shadows, they follow you like an accomplice. Lost all of your dreams, the night is harder. My shadows, they follow you. My shadows, they follow you.
testing myself at the worst. I've been pushing my mind to the most. I've been loving the people around me, but I'm so paranoid, so paranoid. Olá, bom dia, bom dia, bom dia, tudo em ordem, vocês me escutam, vocês me veem, fazer aquela verificação inicial de praxe, como é que estão as coisas aí do lado de vocês, de buenas? Beleza, então, bom, deixa eu me apresentar primeiro, né? Eu sou o professor Everton Salvador. Estou responsável esse semestre pela disciplina de arquitetura de computadores. Dou mais do que as boas-vindas para vocês para esse semestre 2021.2. Estamos começando em circunstâncias ainda remotas, né? Eu acredito que cada um de vocês está acompanhando o desenrolar das coisas. A pandemia ainda está em patamares meio malucos e, por conta disso, a gente começa remoto,
Mas a perspectiva, né, o plano é que a gente vá para o presencial muito em breve. Daqui a pouco mais de 2 semanas, se nada muito bizarro acontecer até lá, e a gente espera que o carnaval não tenha sido uma munição para esse algo bizarro em termos de pandemia acontecer. Mas de qualquer forma, a gente vai detalhar ao longo da aula de hoje, né, como é que a gente vai organizar esse semestre, pelo menos para essa disciplina. E o objetivo dessa aula é basicamente fazer uma apresentação, né, do que a gente vai ver, dos porquês, como a gente vai trabalhar ao longo do próximo semestre. É uma conversa que tende a ser relativamente rápida, né, apesar de que às vezes leva um pouco mais de tempo, mas enfim. É uma conversa extremamente importante, né, porque poucas coisas são menos motivadoras do que a gente está fazendo uma coisa, né? Estar fazendo uma coisa que a gente não sabe o porquê, né? Para que serve. Então, vamos tentar tirar isso do meio do caminho nessa aula. Vamos colocar as nossas expectativas no chão, né? Para se alguém está esperando que a disciplina vá oferecer algo a mais ou algo a menos, então nivelar essas expectativas para a gente garantir que esse próximo semestre aí seja bem tranquilo, beleza? Sobre a transmissão, né? A gente tem adotado essa plataforma Twitch. Né, durante esse período remoto, até antes da pandemia, a gente já tinha ministrado algumas aulas. É uma plataforma como qualquer outra, tem vantagens e desvantagens, né? A vantagem e o que me fez me levar, né, para o Twitch é mais mesmo a qualidade do vídeo, do áudio, a possibilidade da gente estar trocando de telas de forma mais fácil. Isso ajuda muito para certas coisas em aulas remotas. O fato de que ela é configurável, no sentido de que, se, inclusive, eu preciso que vocês me deixem informados sobre como é que está a transmissão do lado de vocês. Porque é possível controlar a qualidade da imagem, quanto a taxa, né, de dados que está indo para vocês. Então, se a imagem está travando muito, vocês confiarem que, ok, a minha conexão à internet é mais limitada, ela não está aguentando essa taxa de transmissão, a gente sempre pode rever isso. Essa é outra vantagem do Twitch. A desvantagem são basicamente duas, na minha opinião. A primeira é que é uma plataforma bastante aberta, não foi criada pensando-se em aulas. Então, a gente tem que ter alguns cuidados, né, com relação a moderação mesmo, né, da sala e tudo mais. É por esse motivo, inclusive, como eu sei que alguns de vocês já usam essa plataforma e de forma não tão séria, e aí até o nome do usuário pode ser não muito adequado. Aí eu já mandei uma primeira mensagem para vocês dizendo: olha, revejam nomes de usuários, tá? E por enquanto vocês parecem estar comportados na medida do possível. Vocês estão bem acostumados com o chat, eu tô vendo aí, isso é bom. Mas enfim, na experiência até agora a gente nunca teve maiores incidentes, por isso que a gente continua no Twitch, né? No dia que a gente vê que o Twitch não se torna mais viável, a gente vai para outro canto. E a questão do retorno, né? Diferente de uma sala como um Google Meet, por exemplo, o Twitch, por natureza, não permite que vocês conversem de volta comigo, e é aí que entra o Discord, né? O Discord, então, é esse servidor que está aí no, na tela, o link. A gente só cria uma regrinha, né, que eu não estou controlando a entrada de ninguém no servidor do Discord. Mas na hora de falar por áudio aqui, eu preciso checar que eu não estou colocando um completo estranho para transmitir aqui na aula, por, enfim, a quantidade de coisas de errado que pode acontecer em consequência disso. Então, a minha regra é: antes, quando você quiser participar, quiser responder alguma coisa ou comentar alguma coisa aqui por áudio,
Manda uma mensagem privada para mim no Discord informando apenas o seu nome e a sua matrícula. Só precisa me mandar isso se você quiser transmitir, certo? Aí eu vou checar que você é você e aí eu vou dar permissões para transmitir áudio, porque naturalmente vocês estão mutados, né? Eu preciso habilitar um por um para poderem transmitir e a partir daí vocês podem entrar na sala de áudio que eu estou conectado aí nesse servidor e conversar aqui comigo. Na, beleza? Dito isto, aí eu tenho duas perguntinhas iniciais que eu gostaria muito, muito, muito que vocês tentassem responder. Lembrando, não existe respostas certas ou erradas, de pelo menos nessas perguntas que eu vou fazer agora, é muito mais para eu saber o que é que está se passando na cabeça de vocês em termos dessa disciplina. Mesmo nas situações em que sim, existem perguntas, respostas certas e erradas, nunca, nunca, nunca se sintam acanhados em errar aqui na aula, porque esse é meio que o propósito também, né? Vocês como alunos têm todo o direito do mundo de errar, né? O único momento em que esse direito diminui é nas avaliações, mas definitivamente não estamos nesse ponto ainda. Então, vocês não se preocupem com falar alguma bobagem. Essa é uma preocupação que por enquanto só eu preciso ter, certo? Vocês podem ficar bem tranquilos com relação a isso. Dito tudo isto, aí deixa eu fazer uma primeira pergunta para vocês, que é a pergunta que eu faço para todas as turmas em todo o santo semestre. O que vocês acham, ouviram falar, pesquisaram? O que é que vocês pensam que a gente vai ver nessa disciplina de arquitetura de computadores? Manda! O que é que a gente vai ver? É beber uma aguinha, porque eu sei que sempre tem um atraso aí entre a transmissão e vocês poderem reagir. Vocês também têm que criar a coragem do lado de vocês. Mas o que eu queria ouvir é o que é que vocês pensam que é visto aqui em arquitetura de computadores. Afinal de contas, a gente vai dedicar 15 semanas, né, todo um semestre, 60 horas para isso, então. Geralmente a gente cria expectativas quando a gente vai dedicar essa quantidade de tempo para alguma coisa, né? Ah, bots, já os bots estão ficando um pouco mais chatos, viu? Primeira participação é de um bot aqui, não é a participação que eu estava esperando. Pronto, bot removido. E aí, gente? O que que vocês ouviram falar que a gente vai ver aqui em arquitetura? RISC versus CISC, essa tá aí uma informação bem precisa, né? Sim, a gente vai ver, vai ouvir falar, né, sobre esse episódio da história do desenvolvimento dos computadores, né? Em que esses dois tipos de projetos e processadores, eles entraram em conflito pelo coração do mercado, da indústria, das pessoas. E esses são dois termos importantes que são utilizados até hoje. Então, sim, está correto. A gente vai ver RISC versus CISC. Ah, como é organizado os componentes, processador, memória e periféricos? Beleza, essa é uma resposta interessante, né? O Felipe aí está mandando. A proposta, ô Felipe, tá se vendo aí. Agora, como nas turmas, né? Fora do universo aí de coordenação, CA do curso. Entender a arquitetura do hardware, né? Ou seja, então o Wagner e o Felipe aí estão mais ou menos alinhados no sentido de que quando a gente tem uma arquitetura de alguma coisa, né? Geralmente a gente está falando de um sistema mais complexo, né? Que tem partes, né, que se interligam e que precisam trabalhar de forma coordenada e que cada parte tem a sua responsabilidade para se chegar a um objetivo final, né? Então, e nesse sentido, né, detalhando, processador, memória, periférico, são componentes básicos de computadores, tais quais vocês provavelmente ouviram falar
na disciplina introdutória do curso. Eu acredito que todo mundo aqui, pelo que eu vi, não todo mundo é de engenharia de computação. Temos alguns alunos de outros cursos, mas de qualquer forma, a gente já viu, né? Até em outros cursos, muitas vezes a gente tem disciplinas introdutórias à computação e a gente aprende esses conceitos básicos. A gente vai continuar vendo isso aqui em arquitetura de computadores, né? Mas a gente vai dar um passo além para tentar entender um pouco melhor como essas coisas funcionam em um nível mais realista e menos preocupado em ser geral, didático, que é aquilo que a gente faz quando a gente está apresentando uma área para alguém que acabou de chegar. Certo? Então, ok. Boguzinho falou montar PC. E essa é uma expectativa que algumas pessoas veem, né? E aí, eu tenho medo de frustrar um pouco vocês nesse sentido, porque eu não vou chegar a ensinar para vocês como montar um PC. Como comprar peças ou como diagnosticar defeitos, isso não é objetivo nosso. Apesar de que o conhecimento que a gente vê nessa disciplina pode perfeitamente ser aplicado para esses fins, tá? Então, tenho em mente que a questão de montagem e manutenção de computadores não é um objetivo final para a gente. Tá? Mas, apesar de esse não ser o foco, também não significa dizer que aqui nessa disciplina vocês não vão pegar algumas informações que definitivamente vão ser úteis para montagem e manutenção de computadores. Wagner fala, a parte interna do processador entra, registradores e tal? Entra porque, como eu falei, agora a gente vai mergulhar mais a fundo no funcionamento do computador. E isso significa mergulhar a fundo no processador, que é o coração, né, da coisa toda. Então, essa é uma coisa que eu até tenho que alertar o pessoal que tá chegando de outros cursos, né? Essa disciplina, ela tem pelo menos um pré-requisito que eu acredito que está implementado no CIGARRA para os alunos do curso, que é a ter cursado as disciplinas de circuitos lógicos, né? Onde o pessoal vê a parte de eletrônica digital, né? Como é que portas lógicas funcionam, como é que funciona aquela questão de a gente ter componentes eletrônicos que vão receber dois níveis de tensão diferentes, que a gente vai por convenção, né, chamar de zero ou chamar de um, e aí com isso a gente construir coisas, né, unidades lógicas que podem, por exemplo, fazer parte de um processador ou fazer parte de uma memória, né, se a gente estiver falando aí de flip-flops, por exemplo. E a gente vai fazer menção a essas coisas nessa disciplina, tá? Então isso aí é um ponto de atenção para quem não cursou circuitos lógicos. Outra coisa que a gente vai fazer muita referência é a questão de programação de computadores, né? Então, geralmente, né, quem chega nessa disciplina já passou pelas disciplinas introdutórias de programação. Então, nesse caso, eu vou fazer muita referência a coisas como variáveis, loops, funções, estruturas de decisão, como if. E se você não está familiarizado com essas coisas, né, vai ser muito, muito importante, né, fora da disciplina, se necessário, podem me procurar, eu posso tentar ajudar nisso, né, mas vocês vão precisar se familiarizar com isso também para poder acompanhar, né, o conteúdo. Quem está no curso de engenharia de computação, naturalmente já comprou, estou vendo os chats de vocês aqui, estou começando a me embananar. Já cursou, né? Já aprendeu essas coisas, então, os alunos do curso, isso é um pouco menos problemático, mas é importante eu deixar isso claro para quem está chegando de outros cursos, certo? Mas isso, quem está se matriculando de outros cursos, os pré-requisitos não foram exigidos, e definitivamente vocês continuam sendo bem-vindos, mas eu preciso alertar disso para dar uma chance,
né, para alguém que não esteja particularmente preparado, poder acompanhar direitinho o que é que a gente vai conversar aqui, beleza? Finalmente consegui fazer meu PC gamer caseiro, PC do Yoda. O Yoda é um streamer que deve ter uma grana para comprar uns PC bem parrudo, viu? O problema não é nem tanto o conhecimento para montar o PC, é o dinheiro para comprar as peças em tempos de escassez de componentes como chips e dólar lá nas alturas. Cruz credo, esse é o real desafio, né? Beleza. Onde comprar? Eu tô assumindo que vocês estão falando aí de montagem de PC. Como fazer download de placa de vídeo? Se alguém souber, me avise. Eu estaria muito interessado. Não sei como isso é possível ainda, mas seria muito legal. Programaremos em Assembly? Sim, o medo maior, né? E o Assembly? Assembly é uma palavra que geralmente aparece quando a gente fala de arquitetura de computadores, porque alguns alunos saíram de arquitetura de computadores traumatizados com Assembly. Eu considero isso mó injusto. O Assembly, ele é inocente, ele é legal. Eu acho que o Assembly não quer fazer mal a ninguém, mas o Assembly é mal compreendido, né? É um grande mal entendido tudo isso. Então, se vocês ouviram alguém falando corram de Assembly, ignorem, certo? É só um mal entendido, não se desesperem. Mas sim, a gente vai ver Assembly aqui nessa disciplina, né? E Assembly vai ser a nossa forma de nos familiarizarmos com linguagem de máquina dos processadores, né? Porque a gente vai descobrir que todo processador ele sai de fábrica com uma linguagem para que ele possa ser programado, e isso é pré-requisito para eu ter qualquer coisa possível de ser construída em termos de programação para qualquer computador. Né? Depois, se a gente não está feliz com a linguagem de máquina, e obviamente a gente não está para construir aplicativos de propósito mais geral, aí a gente pode construir outras linguagens, pode construir sistemas operacionais, a gente pode fazer um monte de coisa que vai facilitar a nossa vida com relação ao uso do computador, à programação do computador, mas isso só é possível porque no princípio existia uma linguagem de máquina. Tá? Então, para a gente interagir com essa linguagem de máquina sem usarmos diretamente zeros e uns, porque se Assembly já é traumatizante para alguns, programar em binário diretamente provavelmente vai ser traumatizante até para mim. Então a gente vai pelo menos ver a linguagem de máquina na versão Assembly, que aí é uma coisa minimamente mais adequada para seres humanos e não vai exigir um nível de masoquismo completo e total da nossa parte para ser aprendido, certo? Então, sim, vocês estão certos com relação a Assembly. Tá legal, vocês estão com uma visão bem realista. Alguém quer contribuir, arriscar com mais alguma coisa que acha que a gente vai ver ou quer checar se a gente vai ver ou não vai ver aqui em arquitetura de computadores? Ou eu posso passar para o meu próximo slide, onde eu faço o meu resuminho do que a gente vai ver aqui? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas, dou-lhe três. Então tá. Oh, pode fazer o resminho. Vamos programar em blockchain? Não, aí blockchain já é uma coisa extremamente, como posso eu dizer, fora do escopo da disciplina de arquitetura de computadores. Tá? Coisas muito específicas em relação a novas tecnologias, né, vão estar em outras disciplinas ou não, né? Blockchain, por exemplo, é um candidato a estar em uma disciplina de tópicos especiais, né? Geralmente é uma coisa mais optativa. A gente ainda não incluiu, não sei se cabe incluir blockchain na grade curricular do curso como engenharia de computação, pelo menos como disciplina obrigatória, mas não, essa tá fora, certo? Beleza. Então, deixa eu ir para o meu resuminho aqui. Então, o que é que a gente vai ver, né? A gente vai ver a estrutura básica, né, de computadores, seus blocos principais, como eles interligam, no sentido de que, como eu falei, o computador ele funciona porque tem várias partes conectadas. E para a gente entender o computador,
né? A gente vai precisar entender como essas partes elas funcionam. O que é que elas fazem? Como elas se conectam, né? Por que da existência de cada uma delas? Então, tudo isso a gente vai ver nesse objetivo maior, que é ter uma visão mais realista de ter uma visão mais realista do que é um computador, certo? Sair um pouco daquela visão muito introdutória, muito for kids, né? Muito para crianças do que é o computador, que é a visão que a gente tem que dar para vocês no início do curso, para o início do curso fazer sentido, mas a gente não pode ficar o tempo todo nessa visão, né? A gente precisa amadurecer e a arquitetura de computadores, se tudo der certo, a gente vai dar um passo importante nesse sentido. Né? A gente vai ver a relação que existe, por exemplo, entre o nível da lógica digital, microarquitetura, conjunto de instruções, sistema operacional, que são coisas que a gente muitas vezes monta, aprende de forma isolada. Tá? Então a gente sabe que existe um sistema operacional, a gente sabe que existe circuitos lógicos, por exemplo, e que circuitos lógicos são usados para construir processadores, mas falta um pouco de liga, falta um pouco da cola, né, da gente entender como é que essas coisas elas realmente se interligam, né? Como é que se conectam para que as coisas, na nossa cabeça, pelo menos, elas existam de uma forma mais orgânica, conectada, e não como mundinhos isolados, que é o que geralmente acontece quando a gente está chegando na área. Tá? Então, aqui em arquitetura de computadores, de novo, se tudo der certo, a gente espera que vocês vejam muito mais claramente como um monte de coisas em computação se liga. E qual impacto cada coisa tem nas outras, certo? Eu só montei meu PC, agora ele faz uma zoada de carro de Fórmula 1, coloquei o nome dele de Relâmpago Marquinhos. E eu não sei, eu não entendi a referência do Relâmpago Marquinhos. Eu tenho medo dessa referência. Eu espero que seja algo completamente safe para o trabalho, mas sim, acontece, né? Cadê? Ela tá. Bom, de qualquer forma, focando aqui, tá? Isso é outra coisa que a gente vai ver. A gente vai ver uma série de conceitos fundamentais, né, de arquitetura. Então, tem um monte de termo que muitas vezes a gente vê sendo utilizado em palestras, aulas, reuniões, né, conversas mais técnicas, em que você muitas vezes não só escuta, como até usa termos sem saber exatamente o que eles significam. Né? E isso é uma coisa que não é bom. É muito importante a gente ir ganhando segurança em algumas coisas. Então, são termos como, por exemplo, RISC-CISC, que vocês já citaram aqui, arquiteturas paralelas, microprocessadores, microcontroladores, né? Qual a diferença? Memória isso, memória aquilo outro. Então, tem uma série de coisinhas que a gente vai tentar aprender de forma bem mais firme, certo? Como é que elas funcionam, tá? O que é que elas significam, para que a gente tenha uma atuação mais firme na nossa vida profissional, tá? Arquitetura do conjunto de instruções dos computadores e linguagem de montagem, que é o temido a sempre, ou seja, aqui é onde a gente vai realmente interagir com uma linguagem que o processador realmente entende. Porque aprender programação no primeiro momento, geralmente a gente está pendurado, né, em uma linguagem de programação de mais alto nível. E mais alto nível significa que essa linguagem já fez um monte de coisas para que você não se preocupasse com detalhes do funcionamento do computador. E focasse mais na resolução do problema que você quer resolver lá em, seja lá que área você está programando. Agora, apesar disso ser conveniente para você resolver o problema de, por exemplo, uma empresa, uma instituição, etc.,
Isso não é muito bom quando você está tentando entender como é que o computador funciona, já que esses detalhes foram ocultados de você. Então, quase como um ritual de iniciação, né? Uma vez na vida, né? As pessoas que estão fazendo os cursos aí de computação, ao menos em nível de bacharelado, vão ter que sair da proteção da linguagem de programação de alto nível e enxergar as coisas como de fato elas são. Pelo menos para o baixo nível do computador. E entender, né, que esses mundos estão interligados. Então a gente vai trabalhar bem isso aqui nessa disciplina também. Beleza? Mais outras coisitas, mas eu acho que isso aí é uma primeira lista que a gente pode considerar e que vai nos dar uma visão bem próxima do que realmente a gente vai ver. Agora vem a nossa próxima pergunta, não menos importante. Por que a gente vai estudar essas coisas? Porque, afinal de contas, 15 semanas, 60 horas, né? Uma disciplina obrigatória, pelo menos quem montou o curso considerou que essa era uma disciplina que não poderia ser dispensada, né, para quem vai se formar como engenheiro de computação, que é o caso da maior parte da turma. E certamente deve ter um porquê, né? Porque a gente não arranca arquitetura de computadores, por exemplo, né, e bota blockchain como obrigatório, né, pegando o gancho do que vocês falaram. Isso ainda não aconteceu. Então, talvez tenham razões, mas vocês sabem? Vocês conseguem chutar? Aqui vale, inclusive, como resposta, eu não faço a menor ideia do porquê esse conteúdo é importante, tá? Vocês têm todo o direito do mundo de pensar isso. Afinal de contas, vocês estão acabando de chegar na disciplina. Mas eu queria ouvir um pouquinho vocês com relação a isso. E aí? Por que vocês acham que para a engenharia de computação, arquitetura de computadores é obrigatório? O que que a gente precisa dessa coisa que eu acabei de listar? E aí? Eu não estou vendo vocês, mas eu consigo farejar algumas filosofias por aí. O Twitch me disse que vocês ainda estão conectados, né? Então, pelo menos isso está existindo. Mas por quê? Por que estudar essas coisas? E aí, a resposta é não fazemos ideia? Qual é a resposta oficial de vocês? Felipe já meteu aí o rapaz. Entendeu? Hardware. Estamos trabalhando. Ok, faz sentido, mas vem uma pergunta que é consequência, né? Mas por que entender o hardware é importante? Na escolha do curso, a pessoa já espera aprender sobre mais baixo nível. Tá, deixa eu pegar esse gancho aqui, então. É um real motivo, eu não sei. Beleza. Vamos começar. O curso é Engenharia de Computação. Engenharia de computação realmente tem, assim, se você for parar para pensar o que é que torna o curso de engenharia de computação único, no sentido de que ele é diferente de outros cursos do centro de informática, como ciência da computação, como ciência de dados e inteligência artificial, é porque engenharia de computação vai colocar ênfase na parte do hardware. E nesse sentido, né, se existe uma ênfase, faz todo sentido do mundo que a gente
entender melhor como o hardware funciona é algo importante, né? Agora, só para vocês não ficarem contentes não apenas com isso, a arquitetura de computadores também é obrigatório para a ciência da computação, certo? Onde o hardware não é o foco, mas ainda assim a arquitetura de computadores é obrigatório para eles, né? Então, tem mais coisas que a gente pode filosofar sobre a importância, mas para vocês de engenharia de computação, realmente tem essa questão que é muito forte, que é o foco é hardware. Então, com dominar o hardware, né, e isso envolve as várias partes de um computador, processador, memória, periféricos, dispositivos de armazenamento permanente, persistente, isso é muito crítico, né? Então, vocês têm ainda mais motivos para colocar um foco em arquitetura de computadores do que, por exemplo, outros cursos. Nisso, você está certo. Burning FM. Wagner fala por que, conhecendo as arquiteturas, podemos entender como funciona o sistema e também projetar algo futuramente para quem for para a área. Sim, no sentido de que, ao entender, né, como o computador funciona, né, e como ele é criado e o porquê das coisas, você pode dar suas próprias contribuições. Então, em princípio, absolutamente nada impede uma pessoa formada em engenharia de computadores, né, de computação, de construir os seus próprios processadores, memórias, periféricos, né, do zero, se necessário. Né? Obviamente, alguns detalhes não vão ser vistos no curso. Né? A gente vai precisar de informações complementares acerca das tecnologias que são usadas. Mas os princípios, né, os fundamentos, isso aí definitivamente a gente vai ver. É, e isso vai permitir que vocês possam ter as suas próprias criações. Felipe comenta: sem hardware não tem programação, é necessário compreender o sistema, seus limites para poder utilizar o máximo do seu desempenho. Programação concorrente é necessária, conhecer o hardware, por exemplo. E sim, né, isso aí é uma coisa que eu converso muito, né, nas turmas, em especial com o pessoal, né, dos cursos que são mais focados na parte de desenvolvimento de sistemas. Alguém conseguiu rodar algum programa no ar, no vácuo, sem nenhum auxílio ou participação de hardware, né? Porque a última vez que eu chequei, isso não tinha acontecido. Todo programa, ele precisou ser executado com o auxílio de um hardware, né? E não é só com auxílio, não é só. O hardware precisa estar lá, mas o hardware estando lá tem programa. É mais do que isso. O hardware influencia na execução do programa. E isso deveria ser um ponto de preocupação para qualquer pessoa que vai desenvolver um sistema. Porque se o hardware vai influenciar, então, isso pode ser um problema para você. O hardware pode, nesse caso, atrapalhar o seu programa. Ou pelo menos, né, e aí pegando outro gancho aí que o Felipe falou, podem ter coisas que você precisa estar atento ou atenta para garantir que você vai tirar um bom proveito do hardware que você tem. É para você não subutilizar, por exemplo, o hardware, né? Então, isso vai em linha também do que eu estou vendo agora que vocês estão fazendo mais comentários. Isso é bom. O Rosivaldo falou: desenvolver soluções mais otimizadas com o hardware que está sendo usado, né? Que é uma palavra bem em voga aí em várias coisas de computação, envolvendo aquela que motivou a criação da plataforma que estamos usando agora, que é o Twitch. E nesse ponto, né, eu estava filosofando, a gente tem um exemplo até bem recente que eu poderia discutir, né, para quem gosta de games, eu particularmente me incluo nesse grupo,
Há poucos dias atrás, né, foi lançado um jogo que um monte de gente estava esperando. Elden Ring, né, que é dos criadores da série Dark Souls, né, que foi eleito o melhor jogo de todos os tempos aí no Joystick Game Awards, eu acho. E com a participação de George R.R. Martin, criador de Game of Thrones, a série que fez tanto sucesso e matou tanta gente de raiva no final. E o jogo, os gráficos são fantásticos, é mundo aberto, papapá, e tava meio mundo de gente falando sobre isso. Então foi lançado. Aconteceu duas coisas interessantes que eu posso mencionar sobre esse lançamento, né? O primeiro diz respeito, né, diz respeito a o desempenho, porque os usuários da plataforma PC, eles estavam reclamando horrores de que o desempenho estava muito aquém daquilo que era esperado, né? Aparentemente o jogo funcionou bem em outras plataformas e não funcionou bem no PC, mesmo para aqueles usuários que tinham o hardware necessário para isso, né? O hardware que era pedido. E quando isso acontece, geralmente a culpa realmente cai sobre os desenvolvedores, né? Que afinal de contas o jogo nada mais é do que um programa. Então, o que que leva um jogo a não funcionar bem, mesmo quando o hardware atende aos pré-requisitos e a resposta, né, a solução para o problema não é simplesmente compra um hardware melhor. Não, o hardware já é bom. E nessas horas é porque o programador, ele falhou em algum nível, tá, em utilizar de forma correta os recursos que o hardware oferecia. Aí um motivo meio que pode ser diverso, tá? Pode ser porque o cara se enrolou na hora de fazer o suporte para várias plataformas, pode ser porque o desenvolvedor não conhecia, pode ser porque o desenvolvedor estava usando um framework, uma biblioteca que não foi programada para fazer uso de algo que o usuário tem no hardware dele, mas o fato é de que alguém falhou nessa hora, né? E eu acho que a coisa se torna ainda mais desesperadora quando a falha é porque essa pessoa, né, que desenvolveu, ela desconhecia que aquilo era uma opção e não só isso, né? Usar um determinado recurso do computador era uma opção mais eficiente que faria com que o seu programa rodasse melhor. E você, por desconhecimento ou por qualquer outra coisa, terminou optando por uma alternativa que fez com que o seu programa rodasse pior e você ficasse pior na fita, né? Você tivesse a sua imagem arranhada com isso. Então isso não é bom. Aí eu acho que mesmo quando a pessoa está na área de software, conhecer o hardware ou pelo menos os fundamentos não deixa de ser uma obrigação, dado que existe uma dependência, certo? A TV Diniz diz: acho que na área de segurança da informação, saber a arquitetura dos computadores também é importante para desenvolver as coisas mais seguras. O que você está correto, no sentido de que muitas das vulnerabilidades que são exploradas quando alguém está tentando fazer algo malicioso em um sistema de computador estão associadas a como as coisas funcionam no baixo nível. Por exemplo, como é que um programa é armazenado na memória, né? O programa, ele tem uma área de dados, ele tem uma área de instruções. E essas coisas, em princípio, não deveriam se misturar. Mas o fato é que, aparentemente, às vezes elas se misturam. E eu vou continuar no exemplo de Elden Ring. Pouco antes do lançamento, os outros jogos dessa empresa, Dark Souls 1, 2 e 3, eles tinham servidores para jogatina online, servidores multiplayer, que permitia que os jogadores se conectassem no jogo do outro para fazer coisas positivas ou negativas nas regras do jogo, né? Ou você podia ajudar o seu coleguinha a matar o bicho lá que está dando trabalho, ou você poderia ir matar o coleguinha e atrapalhar a vida dele, né? Tudo isso era possível, tudo isso era brincadeiras e divertimentos.
Até que alguém descobriu que também dava para se conectar no computador do coleguinha e injetar código para rodar no computador do coleguinha as instruções que você bem quisesse e entendesse, o que no fim das contas você poderia carregar qualquer programa para o computador e executar, né? E por conta disso, os servidores, né, quando esse problema veio à tona, foram tirados do ar. E até a última vez que eu chequei, esses servidores multiplayer de Dark Souls 1, 2 e 3 estavam desconectados até então, né? Porque estavam pensando ainda em como resolver esse problema. Então veja, significa que alguma coisa lá no baixo nível que garantia a separação entre instruções e dados falhou. E aquilo que um computador, né, um cliente do jogo está transmitindo para o outro, que deveria ser estritamente dados, virou instrução. Isso não pode. Como corrigir? Onde é que está a falha? Eu tenho razoável segurança de que o pessoal da empresa From Software teve que revisar um bocado de coisa referente a, ok, como é que isso está refletido no baixo nível mesmo? Como é que raios dados está virando instrução e essa vulnerabilidade está acontecendo? Porque eles vão precisar entender isso primeiro para poder resolver o problema depois, né? E a gente espera que esses servidores voltem para o ar, né, assim que possível, mas tudo isso envolve a gente realmente entender como funciona o computador, certo? Então esses são porquês importantes. Felipe disse, se o hardware não influenciasse, não precisaríamos nos preocupar com a otimização. Sim, de fato. Bunny FN diz, na disciplina de introdução à programação, fizemos o um código no papel, eu tive que compilar ele na minha mente mesmo. E é o que o Humberto respondeu, tu era o hardware. Então, correto, né? Sim, o conceito de programa independe de hardware, certo? O programa é uma sequência de passos, tá? A sequência em si ela pode existir independente de hardware, mas para a sequência ser seguida, alguma coisa vai ter que entrar em ação aí, né? Ou um ser humano, né? No caso das práticas de introdução à programação, acredito que vocês viram isso lá com nosso grande professor Lincoln. Mas se vocês forem fazer isso de forma automática, eletronicamente, que é a forma mais comumente utilizada para isso, aí não tem jeito não. Hardware vai ter que ser necessário. Certo? Que mais? Então a gente passou por alguns justificativos aqui bem importantes, mas tem espaço ainda para mais respostas. Antes de eu apresentar as minhas oficiais, eu vou dar mais alguns segundos aí para mais alguém se manifestar, se alguém quiser comentar alguma coisa. Lembrando que o Discord continua aberto se alguém quiser fazer um comentário por voz também, tá? Recebi uma mensagem aqui, tudo certo. Tá, eu vou liberar aqui uma mensagem de Felipe, Felipe Melo, que foi retida pelo moderador automático aqui do Twitch, porque ele julgou que você falou de coisas suspeitas. Aí ele pediu para eu liberar a mensagem aqui. E eu já estou vendo pela mensagem por que a moderação automática do Twitch já não gostou da tua mensagem, né? No jogo League of Legends, jogo online, os primeiros hackers, né? Aí tá falando de hacker, você já começou a falar de coisas suspeitas aqui. Aproveitava que a maior parte do jogo era rodado na própria máquina do usuário e não no servidor, e não no servidor próprio da empresa desenvolvedora, então conseguiram garantir vantagens para si próprios, né? Sim, então, pois é, isso aí dá para você explorar esse tipo de vulnerabilidade, mesmo sem apelar para o baixo nível. Certo? Mas quando alguém tem acesso privilegiado ao conteúdo que está na memória do computador, né, e todo o programa em execução ele vai estar na memória RAM, a gente vai aprender isso,
Então, esse alguém que tem essa visão de mais baixo nível, se tiver a paciência e a dedicação o suficiente, ele vai ter mais possibilidades de causar mais estragos, manipulando coisas que teoricamente ele não deveria ser capaz de manipular, né? Então, isso que você está relatando aí do jogo League of Legends, isso acontece com diversos jogos, é realmente muito recorrente. É por isso que essas empresas, quando elas fazem programas anti-trapaça, né? Anti-cheat, cheat, esses programas, eles basicamente estão tentando fazer o seguinte. Uma das técnicas, pelo menos, né? É conhecer de antemão quais programas foram desenvolvidos que tentam manipular o conteúdo do jogo na memória, né? Ele tenta identificar na memória RAM se algum desses programas está em execução, porque se estiver em execução, ele vai lá e faz uma aplica uma punição para o usuário, né? Tudo isso é realmente um bocado de coisas que são estratégias bem baixo nível mesmo. Essa história de varrer o conteúdo da memória não são coisas que as linguagens de programação de alto nível elas se preocupam muito. É, e sim, termina que se você vai trabalhar nessa parte mais de segurança, todos nós esperamos do lado do bem, né? Não do lado que está tentando causar estragos aí, mas independentemente do lado, um conhecimento profundo de como funciona, o baixo nível, assim como um conhecimento profundo das entranhas de sistemas operacionais, isso aí já está fora do escopo dessa disciplina, isso aí é realmente bem importante para você conseguir atuar nessa área. Certo? Sim, o anti-cheat geralmente conhece mais do seu computador do que você mesmo. Ele vai saber de programas que estão rodando que muitas vezes nem você sabia que ele estava lá rodando. Certo? Então, só corroborando aí com algumas das coisas que vocês falaram, né? Um dos porquês é aprofundar o conhecimento sobre computadores, sobre hardware, e isso é uma das coisas que eu não preciso justificar tanto, né, para essa turma específica, considerando que vocês estão em um curso focado em hardware, né? Então, vocês têm uma responsabilidade muito maior do que de profissionais formados em outros cursos para dominar, né, como o hardware funciona. E essa disciplina, sem dúvida nenhuma, vai dar uma contribuição significativa para que vocês atinjam esse objetivo, que é central para a formação em engenharia de computação. Tá? Então, isso aqui eu não vou nem me ater muito. Tá? Outra coisa que a gente já comentou aqui, né, é linguagens de níveis diferentes, elas têm relação. Tá? Não adianta você estar dizendo, eu estou programando no mais alto nível do universo, eu não estou nem usando uma instrução, né? Isso é de tão alto nível que eu estou. Eu pego caixinhas e eu traço linhas entre as caixinhas e assim eu faço o meu programa. Cara, beleza, isso deve ser a coisa mais divertida e conveniente e que facilita a legibilidade do programa e a manutenção do programa, etc, etc, etc. O fato é que para esse programa rodar em um computador, ele vai precisar fatalmente ser traduzido para as instruções que o processador entende, certo? Então, no fim do dia, não importa. Orientação a objetos, orientação a eventos, inteligência artificial, aprendizagem de máquina, tudo vai virar zero e um de um jeito que o processador entenda, certo? E nessa longa sequência de transformações que esses programas passam até chegar a zeros e uns, podem acontecer coisas que podem trazer consequências positivas ou negativas. Mas o fato é que um bom profissional, ele deve ter uma boa noção de como essas coisas estão interligadas, né? Porque elas estão interligadas. Aí eu botei três exemplos de coisas que estão interligadas aí na imagem. Todo mundo conhece, consegue reconhecer esse código aqui, onde está o meu cursor? Fonte preta e fundo branco. Que linguagem é essa aqui? Que vocês reconhecem, né? Lado direito da imagem. Parece ser, né?
Isso aí é C. Velho conhecido de vocês. Beleza. Isso aqui do meio agora. Fonte azul e verde. Fundo branco. Alguém reconhece isso aqui? Já viu em algum momento da vida? Isso aí é C. Muito bem. Tá? Então, isso aqui, mais especificamente, é o assembly, né, da família de processadores de 32 bits da Intel. Isso aqui é a famosa arquitetura 8086, né, ou X86, como ela é chamada. Isso aqui, de fonte verde e fundo preto. É a Matrix. Essa referência aí sempre aparece. É impressionante. Geralmente eu sou o primeiro a fazer essa referência. Quando eu não faço, vocês estão aí para garantir que ela vai ser feita, né? Ela parece a Matrix, mas não é. Tava engatilhado aqui. Pois é, né? Mas não é. Mas poderia ser. Isso aqui é um exemplo de como uma linguagem de máquina vai parecer, né, na memória do computador. Ela está sendo mostrada aqui de uma forma minimamente compreensiva, né? E a forma minimamente compreensiva... Opa, peraí só um segundo que eu cliquei onde eu não devia. Aqui. Regiões da memória, né? Correto. A forma minimamente compreensiva aqui é o conteúdo da memória, que é o que está nessas duas colunas do meio aqui, ser exibido como caracteres hexadecimal. Porque cada caractere hexadecimal representa 4 bits. É, ele pode ter 16 combinações. E eu representar uma coisa como, por exemplo, um F, aqui, que é o primeiro caractere que aparece aqui nessa primeira linha, é muito mais conveniente do que eu escrever 1111, que é o que de fato está na memória. Tá? Então, para eu não ter um troço muito não legível de zeros e uns na tela, tipicamente a gente vai trabalhar com caracteres hexadecimal, né? E aí o C vai ser outra combinação de zeros e uns, né? E cada dois caracteres aqui está separado por um espaço, porque 4 bits de um caractere, 4 bits de outro caractere, vai formar um byte, né? Então, cada pazinho desse aqui é um byte. Então, aqui são linhas de 16 bytes. Isso aqui é o endereço da linha na memória, né? Então, isso aqui é a linha 0000, aí depois a linha 00010, aí 00020, certo? Isso aqui são as linhas da memória. E aqui do lado direito é uma representação em ASCII de cada byte, quando houver uma representação ASCII para esse byte. Porque a tabela ASCII tem uns 127 elementos lá. Um byte tem 256 possibilidades. Então, obviamente, vão ter coisas no byte que não são mapeáveis para a tabela ASCII. E mesmo na tabela ASCII existem caracteres que não são exibíveis, porque são caracteres que significa, por exemplo, backspace, né? Apagar voltando para trás, enter, espaço em branco, pular linha. Então, enfim, né? Isso aqui é uma tentativa de exibir em ASCII coisas que são exibíveis em ASCII, e pela quantidade de pontos que vocês estão vendo aqui, vocês percebem facilmente que várias coisas não são exibíveis em ASCII, mesmo as que são exibíveis em ASCII, a maior parte do tempo não faz o menor sentido. Exceto, por exemplo, quando a gente tem um string como essa que está aparecendo aqui no final, né? DO, Lino, FreeBS, esse tipo de coisa, certo? Mas uma linguagem de máquina para o computador vai parecer como isso aqui. Para a gente não ter que lidar com isso, com a porção de caracteres hexadecimal, então a gente vai lidar com isso aqui do meio, tá? Porque existe uma relação de 1 para 1. Então, se você souber a do meio, fatalmente você vai saber transformar isso nisso, se você se der ao trabalho. Mas aí é um extremo que eu não gostaria de levar vocês, porque vai envolver uma quantidade de sofrimento que não necessariamente vai contribuir para a formação de vocês, né? Então, esse trabalho extremamente braçal a gente dispensa.
A ubiquidade da computação demanda arquiteturas de computadores diferentes, né, adequados, os computadores, para diferentes aplicações. Então, nesse sentido, mais do que quando eu precisei fazer a minha graduação, né, à medida que o tempo foi passando, mais ubíqua, mais pervasiva, mais em todos os lugares vai ficando a computação. Sendo que a computação está presente em vários lugares, mas não significa que os hardwares que estão executando os programas, eles são absolutamente idênticos, eles vão ter diferenças, eles vão ter semelhanças, e conhecer essas diferenças e semelhanças vai ajudar horrores quando vocês estiverem transitando de uma plataforma para outra, tá? E isso significa mais espaço no mercado de trabalho, na indústria, para vocês trabalharem se vocês tiverem essa habilidade, certo? Então, a partir do momento que vocês têm fundamentos sólidos, vocês vão ter uma ideia muito mais concreta, mesmo sem conhecer uma plataforma nova, de, ok, o que é que deve ser igual? O que é que eu não estou esperando que mude? Por exemplo, de eu estar programando aqui no meu PC desktop, no meu notebook. E o que é que definitivamente eu estou esperando que mude? Porque aí você já vai se concentrar somente nessas coisas que são diferentes. E isso diminui o teu tempo de adaptação para programar nessas outras plataformas, né? E às vezes a gente pensa que não vai colocar em uso esse tipo de conhecimento. Eu muitas vezes caí na tentação de pensar nisso, até que eu me vi em uma situação desse tipo, né? E aí eu boto isso meio que como um testemunho do que pode acontecer. Isso aí sou eu, né? Basicamente na foto à esquerda, no meio do doutorado, que entro num projeto, né, em uma instituição. O doutorado era em ciência da computação. Então, teoricamente, hardware não era uma preocupação. Mas aí a universidade fechou uma parceria com a Companhia de Energia lá de Minas Gerais, né, isso aí é a UFMG, lá a companhia CEMIG. E a companhia, ela queria resolver o seguinte problema. Ela dizia: olha, a gente tem torres de transmissão de energia, de alta tensão. E essas torres formam linhas de transmissão, e essas linhas muitas vezes passam por lugares extremamente inconvenientes, né? Morros, matas. E aí, quando algo dá errado em uma torre dessas, e uma linha de transmissão, por exemplo, é desativada, vai faltar energia para um monte de gente. Isso é um problema sério, e é um problema que vai causar prejuízo para todo mundo, e é um prejuízo que vai se alongar, vai aumentando à medida que o tempo vai se arrastando. Então precisa ser resolvido rapidamente. Mas nem sempre é trivial saber o que causou o problema, em qual torre o problema se originou, né? Se um cabo se rompeu, em que ponto o cabo se rompeu, esse tipo de coisa. Então, as opções que existiam antes era: bom, se não dá para mandar um carro, manda uma moto, né? Passando ali por meio de obstáculo, com a equipe especializada, obviamente, para fazer o diagnóstico. Se não dá para mandar uma moto, manda um helicóptero, né? Aí tem tipo dois helicópteros lá na companhia, tripulação especializada para fazer um voo que envolve mais risco, porque geralmente é um voo em altitude mais baixa, né, com alguém lá percorrendo a linha de transmissão para saber se alguma torre caiu no meio do caminho. Tudo isso envolve muito gasto, envolve muito dinheiro, envolve tempo, né? E o sonho da CEMIG era: e se a gente tivesse uma forma de monitorar essas torres em tempo real ou em algo muito próximo de tempo real, né? Dá para mandar drones, dá, né? Mas ainda assim envolve o tempo, né? Envolve preparar o drone, envolve fazer o voo, envolve chegar no ponto, né? No mínimo a gente está falando de minutos, no mínimo. Se a gente pudesse transformar isso em segundos, né, e de uma forma barata, será que compensaria? Essa era a pergunta da CEMIG, né? Então ela encomendou um protótipo para a gente, né? E aí na UFMG foi criada essa caixinha, né, conectada num painel solar com uma bateriazinha aqui, tipo de moto, de no break. Isso aqui é o interior da caixinha, né? Isso aqui é um computador, é um processador chamado Overo, é uma interface de rede chamada Xby. Então agora eu não estou mais no processador da Intel, eu não estou mais trabalhando em uma rede Wi-Fi, né? E tem um monte de coisas que foram diferentes aqui. E esse cabo que está com o um chapéu engraçado aqui do lado para o Sumário Campos, né, foi um dos caras, um dos que teve que desenvolver sistemas para isso, né? E aí é onde eu, ei,
Eu vou precisar lembrar de algumas coisas aqui da graduação para eu saber o que é que eu preciso me concentrar para sobreviver nesse novo ambiente aqui. Então, quando a gente pensa que não, surgem oportunidades malucas como essa, né, em que vão forçar a gente a realmente se adaptar. A gente, por exemplo, vamos supor que vocês escolheram como um caminho desenvolver sistema. Beleza, isso é uma possibilidade para vocês como engenharia de computação. Tá? Mas ainda assim, em que ambiente vocês estão desenvolvendo o sistema pode ser bem exótico, né? E aí um conhecimento sobre o hardware, sobre arquitetura, vai ajudar horrores. Tá? E aqui só para ilustrar, isso aqui é uma interface web, né, mostrando dados de vários sensores que estão conectados aqui, né, para cada uma das torres, né, eu posso selecionar qualquer torre. E aqui eu tenho dados, por exemplo, com um sensor de campo eletromagnético, para descobrir se, por exemplo, uma linha está ativada ou não está ativada, uma linha de transmissão, né? Eu tenho sensor de luminosidade para saber se, por exemplo, está rolando algum incêndio, tem alguma camada de fumaça que está atrapalhando. Eu tenho acelerômetros e girômetros para saber se a torre está chacoalhando, se a torre está caindo, se a torre caiu. Eu tenho uma webcam aqui para poder me dar imagem dos cabos, para eu saber se os cabos de transmissão, né, ou os para-raios, eles estão no lugar ou não. E eu tenho a capacidade de transmitir isso muito rapidamente para um centro de operação, né? Então, se alguma coisa der errado em alguma torre que está equipada com isso, então, alguém vai saber de imediato. Isso é um protótipo, tá? Isso aqui não entrou em produção, mas foi um protótipo que a gente entregou para que a CEMIG discuta internamente se faz sentido para ela, né? Se vale a pena ela migrar para esse sistema ou não. Isso aí é uma coisa que aí já não cabe mais a gente. E honestamente, eu não faço a menor ideia como isso ficou internamente na CEMIG. Mas foi um projeto, tá? Foi um projeto que durou aí uns bons 2, 3 anos. Tá? Então, para tudo isso, a arquitetura de computadores vai se aplicar e eu espero que vocês consigam se beneficiar bastante do que a gente vai ver aqui ao longo dessas próximas 15 semanas. Indo adiante, como é que a gente vai se organizar então? Nossas aulas vão ser nas terças e quintas, das 10 às 12. A gente vai começar de forma remota, né, que é o que a gente está fazendo hoje. E para o ensino remoto, a resolução atual do semestre, ela tem uma regrinha importante. Diferente, né, de outros semestres, agora foi colocado uma porcentagem máxima para as aulas assíncronas, né? Antes eu me apoiava muito pesadamente em aulas assíncronas, por ser uma estratégia que eu considerei que deu certo, né, e que os próprios alunos, eles concordaram, né? Eles acharam que uma maior quantidade de aulas síncronas e uma menor quantidade de aulas síncronas funcionaria bem. Mas agora o Concep, né, entendeu que vai precisar haver pelo menos um equilíbrio, e eu vou concordar com esse entendimento nesse momento em que a gente está migrando de volta para o presencial. Tá? Então, a gente tem que começar a tornar realmente as coisas mais síncronas para a gente voltar para aquilo que o curso de fato é. A gente está no curso presencial, a gente está no curso EAD. É, então, por conta disso, a gente não vai poder ter mais do que 50% da nossa carga horária como aulas assíncronas. E por esse motivo, eu vou adotar a seguinte metodologia. Eu sempre no final da semana, né, na última aula da semana, por exemplo, hoje, vou disponibilizar no SIGA um material, né, em forma de videoaulas e slides, para que vocês consumam, para que vocês assistam, estudem até a quinta-feira da semana seguinte. Então, na terça-feira, por exemplo, não vai ter aula síncrona. Enquanto a gente estiver nesse regime, né, pré-presencial, eu vou estar contando que vocês vão estar vendo as aulas assíncronas e vocês vão estar estudando slides, etc, etc, etc. Na quinta-feira, né, a gente vai fazer um encontro que vai ser um negócio um pouco mais próximo, mais íntimo. E aí eu vou fugir do Twitch, porque o Twitch eu vou deixar para fazer grandes exposições, explicar coisas mais complicadas, como por exemplo essa que eu estou fazendo agora. Mas nas quintas a ideia é muito mais discutir com vocês o que vocês viram do conteúdo da semana. Tá? Então, aí vai ser no Google Meet mesmo, eu vou disponibilizar um link. Não vai ser gravado, tá? Isso é diferente do Twitch.
Toda a aula do Twitch vai ser disponibilizada no canal que a gente tem no YouTube depois, né? No caso desses encontros para a gente discutir o assunto, aí eu não planejo disponibilizar isso, porque aí já é muito entre a gente da turma. E eu vou cobrar a presença nesses encontros síncronos como parte da transição, certo? Para o presencial, que no caso específico da nossa disciplina, deve acontecer a partir do dia 22 de março, se não acontecer nenhuma surpresa até lá, certo? Então, dia 21 volta teoricamente para todo mundo. A gente não tem uma turma grande, né? Temos 19 alunos matriculados, então definitivamente cabe todo mundo numa sala, né? Mantendo os critérios de separação que vão ser necessários. Vocês vão passar a ver metade do meu rosto, né? Porque eu vou estar de máscara, vocês também. Mas enfim, vai funcionar com todo mundo na turma, sem a gente precisar usar aquela estratégia de vão colocar metade da turma, outra metade fica vendo alguma coisa remotamente e a gente fica fazendo essa permuta. Esse tipo de estratégia não deve ser necessária para a nossa turma de arquitetura de computadores, tá? E aí sim, toda a aula vai ser presencial, obviamente síncrona, e aí eu vou estar pedindo presença para vocês, cobrando, né? E a gente vai desenvolver o nosso conteúdo de forma mais tradicional a partir daí. Até aqui, alguma dúvida? Se tiver dúvidas, vão perguntando. Críticas, sugestões, informações. Compartilhem aí a mente de vocês, né? Para a gente ter essas coisas bem acertadas. Eu vou passar para o próximo slide, mas qualquer coisa a gente volta a discutir esse ponto. Sobre as avaliações, a gente vai ter quatro notas, tá? Vão ser duas provas. As provas, elas vão acontecer no regime presencial, a menos que tenha alguma mudança de planos, e aí depois eu revejo isso se necessário, e dois trabalhos. Isso porque a nossa disciplina, ela pode ser vista como duas metades, né? Ela tem uma parte mais conceitual, né? Um pouco mais teórica, e ela tem uma parte que ela é de cunho mais prático, que vai envolver mais detalhes, né? E que faz mais sentido, então, a gente fazer um projeto, um trabalho, do que a gente fazer prova sobre isso, tá? Então, a nossa média parcial vai ser a média aritmética dessas quatro notas. E aí, aquela regra de sempre, né? Quem tirar acima de 7 nessa média parcial passa direto. Quem ficar entre 4 e 6,9 aí faz uma prova final. Quem ficar abaixo de 4 é reprovado direto. Essa regra vocês já devem estar acostumados com ela, certo? Antes, né, nesse período remoto, eu tinha substituído as provas por mini-avaliações que eram feitas de forma assíncrona, mas agora a gente está voltando para o regime presencial, então vamos voltar para uma avaliação mais tradicional mesmo, porque, honestamente, considerando a quantidade de balela que estava rolando em avaliações em que não existia esse controle da sala de aula, e estava rolando copy com todo tipo de consulta para todo lado, sem garantias de que vocês realmente estavam tendo domínio do assunto que vocês precisariam ter, chega a ser um alívio voltar para o presencial e ter um pouco mais de segurança, né, no método que a gente está usando para checar se vocês estão aprendendo ou não, tá? Então, vamos voltar para um método mais tradicional nesse sentido. Com relação à bibliografia, a gente vai adotar principalmente esses dois livros. A primeira parte da disciplina vai focar mais pesado nesse livro Organização Estruturada de Computadores, do Tannenbaum, tá? As provas, elas vão estar mais apoiadas nesse primeiro livro. E depois, quando a parte assembly ainda, a gente vai usar um pouco do conteúdo desse livro, mas quando a gente for para uma parte mais final da disciplina, né, que envolve microarquitetura, microprogramação, daí a gente vai partir para esse segundo livro aí, que é Organização e Projeto de Computadores, do Patterson e do Hennessy, porque eles vão detalhar uma arquitetura de um processador, né, que eu acho que vai ser particularmente adequada para a gente trabalhar microprogramação, né, que é um conteúdo que eu acho que vale a pena vocês verem, tá? Mas esse conteúdo ele está restrito praticamente à terceira edição desse livro, porque as edições posteriores optaram por retirar esse conteúdo, porque, enfim,
É meio que para abrir espaço para outros conteúdos, mas isso terminou me quebrando um pouco, porque para outras versões de disciplinas de arquitetura de computadores, né, a remoção desse conteúdo pode não ter, assim, pode ter sido uma boa ideia para a gente, eu acho que não foi uma ideia muito boa, porque lá tem uma versão de uma coisa que eu acho que está no nível de dificuldade, de complexidade, que é mais adequada para a arquitetura de computadores. Não é a versão mais simples, não é a versão mais complicada. O livro, na minha opinião, ele passou a fazer uma transição muito brusca de uma versão muito simples de como funciona a microarquitetura para uma versão muito complicada, e ele arrancou justamente o meio do caminho, né? E eu prefiro, vou dar a versão mais simples, vou mostrar a versão mais complicada, mas o meio do caminho eu acho que é um lugar legal para a gente trabalhar microarquitetura. Eu não gostaria de abrir mão disso. Eu não vi motivos para abrir mão disso, mas é por isso que eu estou restrito então a essa terceira edição, certo? É só para contextualizar vocês sobre a escolha da bibliografia e a escolha das edições, os porquês. É por causa disso, mas depois a gente vai dando mais informações para vocês à medida que o semestre vai avançando. Alguma dúvida até aqui, gente? Sobre organização das aulas, avaliações, bibliografia. Sem dúvidas até então. De novo, se alguém tiver alguma coisa, pode perguntar. Eu volto. Tranquilo até agora, beleza. E aqui algumas dicas de sobrevivência, tá? Para disciplina baseado naquilo que eu observo todo santo semestre. Eu vou começar pelo erro número 1. A principal fonte de reprovações para essa disciplina é porque essa disciplina ela vai começar com um ritmo relativamente lento e depois ela vai começar a acelerar e ela vai chegar no final do semestre, justo no final do semestre. Vocês conhecem muito bem como é que as coisas funcionam no final do semestre. Vai ser o momento em que essa disciplina vai estar em sua versão mais carregada, mais complicada. Certo? E isso gera um fenômeno que me angustia enormemente, que é vocês começam cursando a disciplina bem direitinho. E aí vocês vão acompanhando, vocês vão entendendo e vocês, na maioria dos casos, vão tendo a sensação de que a coisa é fácil, né? Ah, a arquitetura de computadores é rasgado, né? Eu posso dedicar menos tempo. Arquitetura de computadores, porque tem outras coisas que estão tomando mais meu tempo, seja lá quais forem essas outras coisas, né? E aí, depois, a arquitetura de computadores vai começar a aumentar a dificuldade em termos, não assim, da dificuldade por si, porque a coisa é muito difícil de ser entendida, não é isso. Mas é porque cada coisa que a gente vai vendo a partir de assembly, quando a gente vai para o nível da microarquitetura, é que é um monte de detalhes. Porque agora a gente está vendo computação sem o auxílio de coisas que escondiam esses detalhes. E agora a gente precisa saber que esses detalhes estão lá para a gente poder fazer as coisas funcionarem. E a partir do momento que você demora a perceber que o ritmo mudou, quando você percebe, já está faltando 3 dias para entregar o projeto. E não dá mais tempo de você, né, aprender os detalhes que você deixou de aprender porque você estava ainda naquela de arquitetura rasgado. E aí você começa a ter que tomar decisões trágicas, como eu vou deixar de entregar esse projeto, porque eu não vou conseguir fazer esse projeto. Vou tirar zero no projeto e eu vou tentar a minha sorte na final. Eu vou torcer para dar tudo certo. Ou então eu vou reprovar mesmo, porque agora é tarde demais, né? Já ferrou tudo. Então, assim, isso é evitável se você não cair na besteira de deixar menos tempo para acompanhar o conteúdo de arquitetura de computadores à medida que ele vai sendo apresentado, e especialmente a partir de assembly,
Certo? E principalmente quando a gente chegar no nível da microarquitetura. Aqui é aquela situação de que acumular matéria vai ser fatal porque uma coisa vai começar a depender mais e mais da outra e a coisa vira uma bola de neve totalmente fora de controle. Então, por favor, não caiam na besteira de deixar a peteca cair em detrimento de seja lá o que vocês precisarem fazer. Tentem acompanhar o conteúdo, se certificarem de que vocês estão entendendo ao longo do semestre, porque se vocês deixarem para resolver isso quando vocês tiverem que fazer uma entrega de um projeto, as chances são que vai ser tarde demais. Vocês não vão conseguir entregar o projeto, certo? Então, atenção a isso, gente. Isso é muito importante. É, outra coisa aí tem a ver com a metodologia de estudo, né, de cada um de vocês. É, o plano individual de estudo deve ser minimamente realista, né? E isso é um negócio que às vezes eu tenho que lembrar porque vocês vêm com umas ideias muito loucas de fulaninho disse que terminou o trabalho de assembly com 12 horas de trabalho. Então, pronto, se fulaninho lá, né, que fez trabalho mais cedo, precisou de 12 horas para fazer isso, então eu tenho o meu monte de coisa para entregar, as outras disciplinas estão apertando, o projeto tem que ser entregue na sexta, né? Pronto, então é até meia-noite de sexta-feira, beleza. Eu vou, meio-dia de sexta-feira, eu vou fazer meu intensivão, né? E aí eu entrego o projeto até meia-noite. Aí começa a vir umas ideias sem pé nem cabeça dessa, e aí você vai começando a perceber algumas coisas que vocês já deveriam ter percebido há mais tempo, né? Que nem sempre a nossa cabeça tá no estado bom para a gente ser produtivo, né? Às vezes a gente precisa de um tempo para aquecer, às vezes a gente não tá num bom momento, às vezes a gente vai precisar de mais tempo para entender uma coisa do que o nosso colega ou a nossa colega teve, precisou. Isso é normal, pessoas diferentes vão reagir de forma diferente a conteúdos diferentes. Então você não consegue prever direito isso. É, quando você encontra um problema, né, uma dúvida que você precisa sanar, você vai precisar de um tempo para me procurar, para procurar um monitor, se a gente tiver um monitor. E aí, eu vou precisar de um tempo para responder. Não dá, tipo, no dia da entrega do trabalho, vocês criaram a expectativa de que eu vou responder uma mensagem, por exemplo, fora de uma aula, em 15, 20, 30 minutos, que era o tempo que vocês precisariam que eu respondesse para poder se salvar, né? Pode ser que eu não possa responder naquele dia, eu só vá responder no dia seguinte, e aí, né? Vocês precisam ter tempo para isso. Então, trabalhem melhor os prazos para que quando eu der 3 semanas de projeto, não deixa para fazer esse projeto nos 3 últimos dias, não, porque dá ruim, tá? Então isso aí é um negócio muito importante. Tem 3 semanas, começa, se possível, a partir do primeiro dia que vocês têm especificação do projeto, que é para vocês terem espaço para falharem, para o programa Assembly dar errado, para vocês verem um monte de erros que vocês nem sabiam que um computador era possível de produzir. Para só de aí vocês me procurarem, sanarem as dúvidas, agora eu estou entendendo, corrigirem e calmamente entregarem a coisa, né? A saúde mental e física de vocês agradecem esse tipo de atitude, certo? Principalmente no final do semestre, onde tudo é mais difícil. E por fim, lembrar que vocês, alunos e alunas, são os verdadeiros responsáveis pelo aprendizado de vocês. Os professores, nesse sentido, eles são facilitadores, mas a gente não consegue, a gente gostaria até, mas a gente não consegue garantir que vocês vão aprender ou deixar de aprender alguma coisa, porque tem um esforço individual que vocês têm que assumir. Então, vocês têm que sempre serem muito honestos com vocês mesmos, sempre estarem perguntando: eu realmente estou entendendo isso? Né? Se desafia, se faz uma pergunta, veja se você é capaz de responder, corra atrás de uma lista de exercício, mesmo quando o professor não passa uma lista de exercício. E se vocês sentirem um cheiro de, cara, tem alguma coisa aqui que não está fazendo sentido, eu não estou entendendo direito, corre atrás da solução disso, seja ela qual for a solução. Às vezes, para algum aluno, essa solução é simplesmente procurar o professor, perguntar e bater um papo com ele.
Para outros alunos, a metodologia do professor não está funcionando direito. Tá, mas e aí? A metodologia do professor não está batendo muito com a forma como você aprende. Você vai ficar reprovando continuamente por causa disso? Tipo, tem como correr atrás de outras metodologias? Tem outros vídeos no YouTube que falam sobre o assunto? Outros livros, outros textos? Tem monitor? Tem outros colegas que talvez possam te explicar de uma forma que seja mais, alcançável por você? Então você tem que tomar atitude, né? Não pode ficar, não estou entendendo. Lascou. Nada pode ser feito. Tem coisa para ser feita, né? Mas vocês têm que atentar para isso, certo? E eu vou estar sempre disponível para auxiliar vocês da melhor forma que eu puder. Mas vocês têm que estar espertos para, primeiro, solicitar essa ajuda quando é necessário e quando vocês acharem que isso vai ajudar, e para também tomarem atitudes caso vocês achem que a minha ajuda não está sendo suficiente, certo? Vocês têm que garantir que vocês estão aprendendo isso, né? E para poder demonstrar que aprenderam na hora que chegarem as avaliações. Esses são meu contato principal, né? O meu e-mail. Vocês podem mandar mensagem também pelo Cigar, mas eu particularmente prefiro quando vocês entram em contato comigo por e-mail. Quando necessário, né, se eu ver que uma coisa é muito complexa para ser discutida por e-mail, eu vou marcar uma reuniãozinha com você, um horário de atendimento, né, extra classe, e isso é o tipo de coisa que a gente combina por e-mail. Geralmente eu não gosto de estabelecer horário de atendimento em que eu fico lá parado, né, esperando alguém aparecer, e passa 3, 4 semanas e ninguém aparece. Eu acho isso, né, pelo menos na minha organização pessoal, né, é uma alocação de horários não muito boa. Então, geralmente eu assim fico à disposição para marcar atendimentos. E aí, quando o atendimento é necessário, a gente vai ver um horário que funcione para as duas partes, alunos e professor, né? Os alunos que estão procurando esse atendimento. E aí, quando não precisar ter atendimento, aí eu vou usar esse horário para alocar para outras coisas, porque o professor não só dá aula e tem um monte de coisa que eu vou ter que resolver também ao longo da semana, tá? Mas sempre que vocês precisarem de atendimento, obviamente eu vou estar à disposição. Aqui o meu programa disse que minha conexão engasgou um pouquinho. Eu espero que não tenha atrapalhado aí o entendimento. No máximo, minha imagem tenha ficado menos fluida. Mas é isso aí, gente. Isso aí é o que eu tinha para conversar com vocês hoje. Alguém quer fazer alguma. Perguntar alguma dúvida? Fazer algum comentário, sugestão, crítica? Alguma coisa? Antes de a gente terminar. Todo mundo de boas, todo mundo entendeu direitinho o que é que foi explicado hoje. Tudo certo? Tudo tranquilo? Quer dizer, podemos então botar a musiquinha de encerramento. Beleza. Então tá bom, gente. Mais uma vez, prazerzão conhecer vocês. Desejo desde já um semestre fenomenal. Fico à disposição, vou até hoje à noite disponibilizar o material que eu estou esperando conversar com vocês sobre na próxima quinta. E aí nós conversamos na próxima quinta, de acordo com o combinado lá pelo Cigar. Beleza? Valeu, gente! Bons estudos para vocês! Tchau, tchau! Take it back your heart, still spinning inside your orbit.